Dia de Champions League, dia de quartas de final. Vamos enfrentar o Milan. O curioso é que nas oitavas de final a gente eliminou outro time italiano, o Inter. Ou melhor, a Inter de Milan, tá? 3-1 no agregado. Bom, e olhando aqui na fase de grupos, o Milan teve a melhor campanha. 6 jogos, 6 vitórias, num grupo com Chelsea, Braga e Copenhague. Tirando o Chelsea ali, os outros adversários nem eram tão bons assim, mas eles foram muito competentes, né? Fizeram 15 gols, tomaram 5 e tem um saldo positivo de 10. Eu acho que ninguém fez 18 pontos, só o Milan. Tô dando uma olhada rápida aqui, ó. É, o melhor time aqui na fase de grupos da Champions. Vai ser embaçado isso aqui, velho. E nas oitavas, o Milan acabou eliminando aqui o Bayern de Munique, que sempre é um time pesado e complicado aqui na Champions. Então essa quartas aqui promete demais. Bom, e vocês estão ligados que a gente virou meio campo ofensivo, né? A gente tem usado essas personalidades, esses playstyles aqui, na verdade, e a gente melhorou um pouco o time de meio campo ofensivo. Porque, cara, esse City aqui é bizarro. Só jogando, pra vocês terem uma ideia, eu tento repassar o que eu sinto que eu jogo aqui, mas, cara, só jogando, é um negócio aqui de maluco. Eu acho que é bugado, tá? Eu acho que é bugado. Porque não faz sentido o que o time faz em algumas partidas. Mas vamos começar com tudo, vamos ver qual é que vai ser. Eu vi que muita gente quer que continue no City. Essa galera quer me deixar maluca, essa é a verdade. E tem gente pedindo pra eu sair. A gente vai pensar isso mais pra frente. Aí a gente tá na reta final da temporada, indo pra reta final da temporada. A gente tem um tempinho, mas vamos lá, vamos focar aqui. Esse é o time que vai enfrentar o Milan. A gente joga de meio campo ofensivo agora. O Rodrigo e o Foden na frente com o Haaland. Depou, Bellingham, Dias, Koundé, Cancelo e Gertruida. Acho que é o melhor que o City tem, tá? Disponível aqui no time titular. É ir pra guerra agora, amigo. Vamos lá, vamos ver se esse time vai render. E a bola já tá rolando. O City que sai com ela. Vamos lá, a gente é o artilheiro, né? Foden já tocou pra passagem do Lucas. A gente consegue ganhar. Já procura o Haaland. Que tirada tomou. Olha o Haaland. Ele deu uma girada bonita, tá? A gente vai cobrar escanteio. Vamos lá. Tem um escanteio no primeiro pau. Tirou o Theo. Vai voltar pra gente. Tentei o cruzamento. O Theo fechou bem ali o espaço. O Milan tá pronto. Olha isso. Opa! Será que vai ser expulso? Acho que não, né? A gente não ia de cara pro gol, mas valeu a pressão do Haaland e do Lucas em cima do Tomori ali. Ele ganhou o cartão amarelo. Tá amarelado já. Se a gente fez a pressão, eu passei correndo, ele vai dar-lhe o carrinho. A gente tem uma chance aqui numa cobrança de falta. Vamos ver o que a gente consegue. Lá vai ele. É de longe, é complicado, ele bate 3 dedos. Pelo menos acertamos o gol, né? Rodrigo. Enquanto vai jogando bem o City. Olha o Bellingham. Abriu aqui na ponta pro Foden. Vai chegando com o Cancelo. Haaland bateu, pegou Laporte. Quem é esse goleiro, mano? Laporte salva. Defesaça. O Haaland tava na cara do gol. Mano, uma paulada, que defesa. E agora quem vai pra cobrança é outro jogador. Depou. Olha a briga. Isola o perigo, joga pra longe. A gente tem a chance de fora da área. Golaço! Gol! Fala dele! Uma batida linda! Colocada tirando do goleiro. Sem chance pro Laporte, que tinha feito um milagre, né? Agora há pouco. Golaço. Bruno Guimarães tá jogando no Milan agora, mano. Jogava com a gente. Vamos esperar passar aqui, ó. Gertruida. Vamos tentar de novo, colocado. Nossa, Van Dijk tá ali, velho. Que bloqueio bizarro do Van Dijk agora. Aí é Foden, perdeu. E o City em cima o tempo todo. Não deixa o Milan jogar. Ó o Lucas, linda bola. Vai o Haaland. Bateu bonito. Gol! Lucas e Haaland. Haaland e Lucas. A dupla funcionando muito bem. Olha o tapa que a gente dá pra ele. E aí ele dá uma chicotada. Como diz o Gustavo Villani, né? Chicotada, velho. A bola vai direto, precisa quicar nada, né? Não deu pro Laporte, ela quicou dentro do gol já. Que placar maravilhoso. Ó o Merino, cara, jogava com a gente no Chelsea. Mas o placar muito bom pro City. Simplesmente o Milan não consegue jogar, tá? O Milan não consegue jogar, o City vai fazendo uma partidaça. Eu pego no pé do City pra caramba, vocês sabem disso, mas o time joga mal. Mas hoje, nessa partida aqui, o time tá muito bem. Bellingham.
Aí o Beller não pode errar passe assim, né, cara? Olha o perigo. Pulisic tocou. Merino! Ederson! O Beller não pode tocar errado assim. Quase entregou. Olha a cabeçada. Ederson podia ter encaixado, hein? Escanteio. A cabeçada pra fora. Vamos jogar. Vim buscar aqui. Já soltei a bola. Foden. Depou. Foden. Boa bola do Depou. A gente faz a finta. Três dedos lá atrás procurando o Rodrigo. Theo tirou. Primeiro tempo se foi. O City jogando muita bola, mano. Tô gostando do que eu tô vendo, hein? Manchester City. Olha a saída errada do Ederson. Ele se... Mano. Ele salvou depois. Ele fez a besteira e conseguiu recuperar. E agora vem o City pro contra-ataque. Tapinha pro Haaland. Haaland tá sozinho. Aí tentou fazer o quê, né? Não sei. Mas perdeu a bola ali de forma pífia, o Haalandinho. Bruno Guimarães. Hakimi tocou no Pulisic. O time do Milan é bom, né? Tem um elenco muito forte. Os jogadores que a gente tá vendo aí, só jogador bom, mano. Van Dijk, Bernardo Silva, Hakimi. Tem muita gente boa ali, cruzamento. Rubem Dias tirou. Vamos tentar ajudar aqui. Não deu. Bruno Guimarães. A tabela, Theo. Ederson. Que isso, pressão do Milan. Rapaz do céu, lá vem os caras de novo. Boa. Escapa no contra-ataque. O Van Dijk veio fechando, a gente consegue escapar dele. Vamos levando a velocidade. Lá vai ele. Tocou pro Haaland. Haaland tentou depor, errou. Olha onde o Leão veio buscar a bola lá atrás, mano. Mas é um timaço do Milan. Tá jogando bem no segundo tempo, tá? Já merecia ter feito um gol. Valeu pela antecipação. Podia levar perigo. Olha lá, olha lá. Vai entrar sozinho lá. Cuidado. Olha o chute. Ederson pegou de novo. Escanteio. Tem o cruzamento. Cabeçada. Ederson. Boa defesa. Sem chance de rebote. Saiu mal, né, mano? Era com a perna ali, mas deu certo ainda. 35. A gente consegue dominar e escapar do Hakimi. Tá arrancada. O Haaland não entrou. A gente levou na velocidade. Tocou atrás na hora do passe. O Tomori cortou, mano. Boa roubada. Rodrigo, Haaland. Tocou pro Lucas. Lá vai ele. Bateu firme. Gol. O placar elástico e um pouco mentiroso, né? Porque o Ederson salvou muito, mas não importa. Olha o passe do Haaland. Ele chega chutando. Cara, que isso, velho. Uma paulada aí sem chance, né? Foi pra carimbar e fazer o gol mesmo. Segundo dele na partida. Haaland jogou bem. Lucas jogou bem. A gente jogando de meio campo ofensivo, a gente deixa o Haaland muito melhor. Essa é a verdade. E aí o time fica mais agressivo na frente. Mas atrás continua uma zona, tá? Porque se não fosse o Ederson, a gente teria tomado uns 2-3 gols também. E tá aí. Vitória importantíssima do City. Uma temporada ruim. Consegue um 3-0 com um time que teve a melhor campanha na fase de grupos dessa Champions. E a gente sai com uma nota aqui 10, tá? Melhor da partida. É, rapaziada, quem imaginou que o time ia ter esse desempenho? Primeiro já tem aqui o mau desempenho do treinador, tá? Botei fechado com o professor. Eu queria botar no dirigente, foi sem querer. Mas agora a gente vai aqui, ó. Mantém um esforço pra ganhar pontos de dirigente. Olhando aqui o meu contrato, manos, não tem como eu escolher um time, tá? Não dá. Tá bloqueada essa função pra mim. Agora, o problema aqui do City é isso aqui. Eu tenho que dar carrinho. Só que é muito complicado. Meu jogador não é um jogador defensivo de dar carrinho. Isso aqui vai me quebrar, tá? Isso aqui vai me quebrar. Eu não consigo, talvez, renovar meu contrato com eles. Vou começar a dar carrinho que nem um maluco. E agora a gente vai jogar pela Premier League, tá? Vamos pegar o Everton, tem 22 pontos. Deve estar lá na zona, hein? E tá, 18ª posição ali, o primeiro da zona de rebaixamento. A gente tá com 63 pontos. O líder tem um jogo a mais, tá com 70. Se a gente vencer hoje, a gente já passa o Liverpool. E o time tá destruído no cansaço, né? Olha como tá esse time do City. Mas enfim, vamos lá pra mais uma batalha. Tá na tela a escalação do Manchester City. O City vai tocando a bola. Haaland deixa, Perrone, Lucas, leva ali no meio da galera. Não deu pra ir pro chute. Aí o Lacroix veio e roubou, né, mano? Pra dar uns carrinhos assim, ó, mano. Eu perco nota. Esse é o problema, né? Que eu vou perder o tempo da bola o tempo todo. Vai pro ataque. Pô, bola. Bem para o ataque. Pulão no Grealish.
Aí o Grealish tocou mal demais. A melhor defesa contra a pior do campeonato. Cadê o Rodrigo? Caio. A gente escapou bem. Abriu bem de novo do Grealish. Vem o Perrone. Vem o Grealish. O que, que ele vai aprontar? Foi na jogada individual. Escanteio. Escanteio, a cobrança. Olha o Haaland. Que tirada do zagueiro, mano. Ela vai voltar pra gente. A gente consegue escapar aqui do primeiro. Já toca aqui no Grealish. É o City pressionando o Everton. Haaland tocou mal agora. Recuperam a posse da bola. Recuperou bem. Bellingham. Vai conduzindo para o ataque. Olha o Bellingham. Tocando Haaland. Tocou nas costas do Haaland. Que isso? Liga aqui. Bola vem para... Opa! Pega o goleiro. O juiz marcou falta ou não? Deu a vantagem. Acho que só deu a vantagem, mano. A gente tinha driblado e ia na cara do gol, né? E aí o glitch continuou e o juiz deu realmente escanteio. O pior que era uma falta ali maravilhosa, né? Olha o Haaland. Tira ali o zagueiro amarelado. Olha o do Correr. Ele dá uma giradinha. Ceballos. O Everton não conseguiu chegar aí nessa área. Primeira vez que os caras estão nessa faixa do campo. Boa, Cancelo. Nossa, sai bem o City jogando bem. Lucas. A gente vai pra dentro. Já toca bem no Haaland. Se manda o Haaland, devolveu. Bola pra ele, três dedos no cantinho. Pegou o goleiro. Cara, isso aí foi sacanagem, né? O cara tirou lindamente, mano. Que isso. Escanteio, vem o cruzamento. A gente vai brigar. Cabeçada, pegou de novo, mano. Escanteio de novo pro City. Escanteio cobrado. Não deu. Bola roubada de volta. Cruzamento lá atrás. Tira lá o zagueiro. Bola foi pra fora da área. E o Everton fica com ela. Primeiro tempo se foi. A gente teve inúmeras chances. Não conseguimos marcar um golzinho, velho. Boa, boa recuperação. Tentei o tapa pro Haaland. Tirou bem o zagueiro. Na hora, fechou. Anote aí. Olha o Rubem Dias, man. Jogo ao vivo das quartas de final da UEFA Champions League. Tem aqui o Perrone passando. Ele já solta a bola no Grealish. O Milan. O que vai estar em jogo é uma vaga. Tá com a gente. Semifinais da UEFA Champions League. Vilani. Hoje não deu pra ir pra área. Vamos girar esse jogo. Boa bola no Grealish de novo. Perrone. A gente vai pra briga. Bateu! Gol! Ele faz! Ele tem um plano. Mano, eu não sei como é que foi essa batida, né? Porque foi uma dividida com o zagueiro ali no toque do Perrone, ó. E aí, ele só deu um tapinha mesmo. Só deu um tapinha. Não pensou muito, né? A bola sobrou ali no pé esquerdo. Ele deu meio que um tapa ali pra tirar do goleiro e fez o gol. Ó, no passe do Perrone, a gente recebe a bola na dividida. A gente vai pra dominar. O zagueiro vai pra tirar. E aí a cabeçada dele faz a bola ficar com a gente. Pensei que ia te pegar até no meu braço, mas não chega a pegar, não. Ou pega, né? Mas enfim. O VAR não chamou. E aí a bola cai pra perna esquerda e ele só dá um tapinha pra tirar do goleiro, mano. Um tapinha ali simples. Agora, olhando por essa câmera, dá pra ver que a bola não pega no braço, ó. Se liga. Sei lá. Sei lá. Eu sei que a gente fez o gol e tá aí. Golaço. Golaço, entre aspas, né? Um gol importante. Bora, bora, bora. Grealish. A gente tenta ali um passe mais complicado, não deu, né? Escapamos bem aqui. Escapou bem. Tem espaço, pode. Abriu no Rodrigo. Deu mar, solta no Rodrigo. Vai vindo o City jogando bem. Vem cruzamento, tirou o zagueiro. E aí vem o Everton. Rubem Dias tirou. O treinador tirou o Haaland, né? Tirou o Haaland, então a gente tá sem o Haalandinho lá na frente. E o Everton se manda, ó. Os zagueiros estão lá em cima, mano. Se a gente pega um contra-ataque, pode ser fatal. Ai, não. Achou o passe. Boa. Pra acabar, vai. Acaba a partida. Eu acho que foi um dos únicos jogos nos últimos, sei lá quantos, que a gente não
teve perigo de tomar gol. Acho que eles não conseguiram chutar diretamente contra o nosso goleiro. E a gente teve também muita organização no ataque, faltou mais gols, essa foi a verdade. 6 finalizações contra 0, a gente realmente foi muito bem aqui, mano. A gente foi melhor da partida com 9.6. Boa partida do City, né? Tudo bem que o Everton é um time mais fraco, mas a gente tava tomando sacode de todo mundo, né? Não tinha essa. E bom, um detalhe bem legal. Olha só quantas vitórias seguidas a gente conseguiu, cara. 5 vitórias seguidas. Então, realmente, o City tem uma melhora, tá? Não quer dizer que tá ainda, tipo, 100% confiável. O jogo contra o Milan, a gente viu que a gente quase tomou vários gols, mas é uma melhora significativa depois que a gente começou a jogar de meio campo ofensivo, né? A gente faz o time render mais, não tem outra. E agora a gente tem o jogo de volta contra o Milan, tá? 3-0 já tá tranquilo pra gente, mas, né? Sempre é bom ficar esperto. E olha só, a gente é o artilheiro isolado aqui da Champions League com 8 gols em 9 partidas. O Kubo, o próprio jogador do Milan, tá ali, ó, com 7 gols. E na assistência a gente também é o líder isolado com 7 assistências. E o time tá moído, tá? O time tá cansado, olha isso, velho. Gertruida tá destruído, Rodrigo, Lucas e Haaland. Vamos ver como que vai ser isso aqui. É jogo decisivo, é a partida. Milan já vem pra cima. Olha o Leão, já chegou batendo. Gol deles. 4 minutos de jogo, o Milan já vem forte, mostrando que vai ter jogo. E o Leão é brabo, né? Golaço dele. É, vocês acham que 3-0 é um placar confiável? Não pra esse City aqui, né? Os caras já vêm de novo, o Leão. Toca pro Rafael Leão. Tem 2 na marcação. Ele perdeu a bola agora. Bola lá pro Rodrigo. Linda bola, hein? Linda bola pro Rodrigo. A gente já toca atrás agora. Vai tabelando. A gente vai escapando. Vai levando. Chute fora da área. Procurou o cantinho. Boa chegada agora do City. Domina bem, sai. Toca no Foden. O City tenta tocar a bola pra sair daquela pressão do Milan e tá conseguindo chegar, hein? Tá conseguindo chegar. Foden com ela. Boa jogada. A gente leva pra linha de fundo. Tocou no Haaland. Ai, o Haaland desligou, gente. O Haaland deu uma desligadinha. Fazia tempo, hein? Fazia tempo que isso não acontecia. Tomori. E o City agora deu uma melhorada boa no jogo, né? O Milan já não consegue dar pressão. Mas os caras chegam rápido, ó. Ó, toquezinho tudo de primeira e vai fluindo. Hakimi. Vai, fecha, time. Pulisic cruzou. Nossa, que milagre do Ederson, mano. Milagraço desse cara aí. Escanteio, Foden tira. Tirou bem. Aí vai, se manda. Quase que o Leão ganhou a bola. A gente escapa aqui. Não deu pra correr, mano. Não deu pra correr. A gente tá com a bola ainda, tá? Tentou o toque, deu certo. Tabelou com o Haaland. Abriu lá no Condé, Condé achou o Depou. O Depou tocou no Lucas. Jogadaça, golaço! Golaço! Gol! O camisa 10 faz! Uma jogadaça do City! Trabalhando como a gente quer. Que bola do Depou. E olha o tapinha que ele deu pra tirar do goleiro. Com muita classe, mano. Com muita classe, um tapinha de esquerda só para tirar do goleiro, empatar a partida e deixar o Milan numa situação muito complicada. Olha os caras chegando, Merino bateu. Merino chegou bem, o Milan diminui de novo, 4-2 no agregado. Juiz acaba o primeiro tempo. Cara, o City melhorou depois que tomou o primeiro gol. Teve melhor na partida. E aí o Milan consegue esse gol no final aí do primeiro tempo, mas o City tava melhor no jogo. Tá até equilibrado aqui, ó. Finalizações 3 pra eles, 2 pro City. Posse de bola mais pro City do que pro Milan, mas ali próximo também. Vamos lá, hein? Não pode deixar a peteca cair esse Milan aqui, velho. Tem que continuar como tava jogando no primeiro tempo. Ó, eles chegando de novo. Oh, ai, ai, ai. Rodrigo. A gente dribla aqui. Rapaz, os caras fecharam em 3, a bola ficou com a gente ainda, tá? Boa bola agora. Boa bola. Semifinal, tem sempre aquela tensão de não querer morrer na praia. Vilani, promessa de jogão. A gente teve que escapar aqui no meio de uma galera. Boa. Dá uma tranquilizada, vira o jogo. Vai tocando bem o City, vai tocando bem demais. Vai descendo pro ataque. Aí tocou mal, só foi eu falar. Recebe.
Olha o Leão vindo. Tenta o toque. Tabelinha linda, batida. Isolou o atacante. Que sorte, mano. O jogo é complicado. O Milan vem forte no segundo tempo. A gente só se defende. Aí o Kondé foi bem agora, hein? Ai, não! Toma a bola no ataque. Vem os caras. Tira ali o Bellingham. Boa, Depou. Ah, adiantei demais. Adiantei demais. Ficou com o Van Dijk. Intercepta no ataque. Toma aqui, cuidado pra não fazer pênalti nem nada. Rapaz do céu, tocou mal. Aí, Rafael Leão. Deu o carrinho. Era pra dar o carrinho, né? Mas ele não deu o carrinho. Ah, vamos tomar. Nossa, o que foi isso? Tô falando, a marcação não é forte do meu jogador, né? A gente tenta ajudar aqui atrás, mas é complicado. Opa! Puxou o Haaland ali, hein? Defesa melhor ainda. Saída de bola errada. Olha o que faz o meu goleiro. Deu de graça. Ah, olha só, o Pulisic. Cuidado, cuidado. Só chuta daí. Isso. A gente consegue dominar e botar a bola no chão. E dar uma tranquilidade. Escapar com ela. Tá cansado, mas ele vai. Zagueiro brigou. Ganhou. Dá pra acabar o jogo. O Milan vai sendo eliminado pelo City. A gente faz uma marcaçãozinha mais alta agora. Olha isso. Magnan. Moído, o juiz vai acabar. O juiz vai acabar. Acaba a partida. Grande jogo. Conseguimos. Perdemos por 2-1, mas passamos de fase. É isso, gente. Aquele placar lá foi muito importante, hein? Foi muito importante aquele placar. Esse jogo acaba com a nossa sequência de vitórias seguidas, mas é uma derrota aí com gosto de vitória, né? Essa é a real, porque a gente passou de fase. E no agregado a gente também ali conseguiu um 4-2. A gente teve nota 9.1, mas o melhor da partida foi o Leão com 9.8. Olha a diferença, pô. Ele fez um gol, eu também fiz. Eu queria ser o melhor da partida. Bom, alguns confrontos aqui já finalizaram, ó. O Arsenal venceu nos pênaltis a Juventus, então passou de fase. E agora, na verdade, só esse. Arsenal e o do Milan e City que já tiveram os confrontos finalizados. PSG e Sociedad vai rolar ainda. E Dortmund e Chelsea vai rolar também. Só agregado, por enquanto, 4-1 pro Dortmund. Então o Chelsea dificilmente passa. E o PSG tá no agregado de 2-1. Eu acho que o PSG deve passar também. Olhando meu contrato, então, tem essa complicação aqui dos carrinhos certos. O que eu posso fazer é... No final da temporada, voltar a ser ponta, né? O problema é que o último jogo deve ser a final da Champions se a gente conseguir chegar lá. E eu não queria jogar de ponta. Eu falo isso que é um problema porque a gente teria que virar ponta e ver se teria que fazer mais algum objetivo, né? Pra conseguir renovar o contrato com o City. Então a gente tem que pensar aqui com carinho. Mas, olhando aqui as recomendações, tem alguns times que já encaixaram a gente. O Napoli seria um. Aqui, ó. O Napoli seria um. Inclusive, os objetivos deles são bem interessantes. Combinam mais com o nosso jogador, né? Drible certo, partidas como titular e gols de fora da área, né? É um time que talvez seria interessante ir, apesar de não estar pensando em ir pra Itália agora. O Liverpool também precisa de carrinho certo. Também quebra. Que eu acho que ele não tem meio campo ofensivo, é só meio campo central, né? A Juventus precisa de divididas certas, coisas que a gente não tem ainda, tá? E o PSG também carrinhos certos. Esse time aqui, eles estão dando a alma pro Lucas ir pra lá, né? Isso aqui não rola. Mas, só pra vocês terem uma ideia, o Napoli seria, por enquanto, aí o time que talvez a gente iria. Muita coisa vai rolar ainda, mas... Tem que ficar ligado. E bom, agora a gente tem Emirates Cup, tá? Emirates Cup, a gente tá chegando aqui na semifinal e vamos pegar o Chelsea. Fulham, Liverpool e City e Chelsea. A gente é artilheiro aqui com 5 gols, mas tem ali o Vélez do Leeds também com 5 gols. Eles estão disputando a artilharia, mas o Leeds não tá mais na competição. Eu ganhei 4 pontos de habilidade. O que eu posso fazer também é botar aqui pra ganhar ali pontinhos em carrinho. Mas, cara, eu acho tanto desperdício, ainda mais pra gente que é um jogador ofensivo, né? Poxa, velho. Não queria usar. E nem vai subir tanto. A gente ficaria com 43 no carrinho. Nem é tanto ainda. Seria baixo. Então, acho que não vale esse esforço de botar pontos de habilidade no carrinho. Eu vou botar aqui em reação pra gente ficar com 94. Vamos aumentar também aqui nossa impulsão e combatividade. E vai sobrar um pontinho. O que eu posso fazer com esse um pontinho é botar em carrinho. Depois a gente tira. Só pra não ficar ele sobrando. Pior que não dá, né? Ah, não. Já usei todos os meus pontos. Eu pensei que tinha um ponto sobrando, mas foram todos. Então é isso. A gente vai pegar o Chelsea, nosso ex-time na nossa casa. E olha só, o time anda cansadaço, porque a sequência tem sido aí bem pesada. Boa recuperação de bola, sem falta. Ó o Neymar carregando aí o Chelsea. Tocou na frente. Boa bola. Fofana. Rubem Dias bem. Neymar agora escapou ali do giro truída. Um com um. Boa. Voltou pra eles. Recupera a bola no ataque. Abris. Boa. Boa bola. Devolveu o Grealish. Agora bom passe pro Rodrigo. Se manda o Rodrigo.
Virou um pesadelo. Rodrigo toca no Lucas. Vai pro chute, travado na hora certa. Chelsea fazendo boa partida, vem o Tomiasso aí. Cuidado, cuidado, vai dar o bote, Dias. Isso. Bote preciso, sem pênalti. O Haaland. Sai bem o City, sai bem o City. Grealish. Boa jogada. Bola pro Haaland. Lá vem o Haaland. Vai bater. Demorou. Neymar vai fechando ali. Boa bola. Não. Péssimo passe, melhor pra gente. Escapamos aqui, hein? Escapamos bem. Escapamos de novo. Eu queria tocar no Haaland, não deu. Mas aí, ó. O time conseguiu armar bem. Bola procurando o Haaland. Sanches tava atento. O árbitro dá vantagem. Bola nas costas. O jogo tá bom demais. Neymar mandou lá do outro lado. Vão chegando os caras. Fofana. Primeiro tempo se foi 0-0, mano. Jogo bem disputado. Bem disputado mesmo. Boa bola, boa bola. A gente escapa ali no meio da galera. Vai levando. Vamos tentar o chute cruzado. Uma paulada na trave. E agora soltou no Depou. Vem o Depou. Gertruida, Rodrigo. São duas grandes equipes. E a expectativa é. O que o time vai fazer? O que o time vai fazer? Escanteio. Neymar na raça, hein? Olha o Ney aí. Escanteio cruzado. Tava ligado. Bola, volta pra gente. Bateu bonito. Sanches salvou. Vem, Lucas. Cobrou o escanteio. Haaland! Passou perto. Uma pressão grande do City. Boa recuperação. Ai, toque foi meio curto. A gente consegue ganhar. Lá vai ele. Vai bater de direita, caixa. Gol! Sem comemorar. Em respeito ao time que nos formou, né? Em respeito ao nosso ex-time Chelsea, o time que revelou a gente. E aí? A paulada de direito. Cara, o passe do Haaland foi um pouco curto, mas o Haaland deu passe, né? Não tem que falar muito. Vão vindo os caras, Fofana sai na cara do gol, tem a chance de empatar, bateu. Ederson salvou, mano. O Ederson tem pego nos últimos jogos. O Haaland não ganhou. Cara, tô tentando dar uns carrinhos, mas é difícil meu jogador acertar um carrinho. Acaba a partida, vencemos. 1-0. Passamos para a final da Emirates Cup. Gol dele, tá? Sendo importante de novo. A gente foi melhor da partida, 9.3 no fim, não consegui nota 10 e não tenho conseguido porque eu tô tentando dar os carrinhos. E aí, como eu não acerto o carrinho, eu vou perdendo nota, né? Triste isso. Mas aí, ó, todos os objetivos completos, o time consegue classificação pra final e o Liverpool foi eliminado, hein? Olha a nossa chance grande de ser campeão aqui da Emirates Cup. E olha, um número interessante, né? Chegamos a 50 gols aí com a camisa do City, tá? 55 jogos, 50 gols, 31 assistências com 22 anos de idade. Outro número interessante que a gente já passou a marca de 200 jogos. A gente tá com 221 jogos já. Eu tava aqui de olho antes. Eu queria até falar pra vocês quando a gente chegasse a 200 jogos, mas já passamos. Estamos com 221 e continuamos aí muito bem. Bom, olha nosso calendário. Agora é a reta final aqui da temporada, né? A gente vai pegar o PSG na Champions. Mas isso tudo deve acontecer no próximo vídeo. Então fiquem ligados. A gente deu um jeitinho nesse City. Tá muito melhor do que tava. Fato. Tá muito melhor do que tava. E aí, a gente vai com tudo pra cima aqui do PSG. Do outro lado tem Arsenal e Borussia. Lembrando que a gente foi campeão em cima do PSG quando a gente jogava no Chelsea, se eu não estiver enganado. A gente enfrentou eles na fase de grupos e depois na final da Champions a gente pegou eles de novo e vencemos. É isso. Tamo junto e até mais.